Bom, conta pra gente como é que vocês chegaram e como é que foi feita essa operação. Bom, essa ocorrência foi um roubo que teve um veículo carregado de um caminhão carregado com fertilizantes, foi na região sul. Esse roubo foi no município de Pires do Rio. A equipe de código, então, ficou sabendo desse roubo, né? E o roubo em andamento, característica dos envolvidos e característica do veículo. A equipe de código deslocou pela GO010 e, com isso, localizou o veículo que estava envolvido no roubo. Então, a equipe deu ordem de parada para esse veículo. O veículo não obedeceu às ordens e evadiu em alta velocidade, sentido Goiânia. A equipe fez o acompanhamento e todos os sinais sonoros e luminosos ligados. Em determinado momento, os integrantes do veículo atirou, né, efetuou vários disparos aí contra a equipe do COD. A equipe revidou essa injusta agressão, onde conseguiu atingir um dos pneus do veículo. Momento em que os pessoal que estava dentro do veículo jogou dois objetos para fora do veículo. E aí o veículo deslocou uns 500 metros, mais ou menos, parou, o pessoal desceu, e a equipe fez a aproximação, abordagem e prisão desses três pessoas. Dentro do veículo foi localizado quatro aparelhos celulares e um aparelho bloqueador de sinal. E durante a vistoria no veículo também foi constatado que o veículo estava com sinais adulterados, porém era um veículo roubado. Então, e durante a entrevista, os três confirmou a autoria no crime. A equipe deslocou até o local onde eles tinham dispensado esse objeto e localizou duas armas de fogo que eles tinham jogado pela janela. A equipe então conduziu o veículo, os autores, a arma e todo o material para a delegacia de Pires do Rio. Chegando em Pires do Rio, a vítima foi até a delegacia e reconheceu o veículo envolvido no roubo e reconheceu os indivíduos, onde eles foram autuados em flagrante.